Galera, talvez vocês já conheçam muito bem essa máquina que está aqui do meu lado. Essa é a nossa bancada baseada no gabinete da Thermaltake, esse carinha aberto aqui, o P5. E é um cara que aparece muito nos nossos vídeos. Nós usamos de propósito essa bancada porque fica bem evidente os hardwares. É legal para a galera ver o que está sendo testado. E também porque a gente tem aqui um riser cable, tem tudo aqui para placa de vídeo ficar em pezinha, ficar bonitinha. Para os vídeos cai bem. Essa é uma bancada que além da performance, nós temos aqui um Core i9-9900K. É bem importante também o visual, já que é a estrela que vai aparecer aí em muitos dos nossos vídeos. E o que a gente vai fazer hoje é um upgrade pensando justamente nas duas coisas, tanto na parte de performance quanto principalmente na parte de visual. Nós vamos fazer um upgrade no water cooler desse sistema. O sistema que a gente vai montar aqui, talvez alguns de vocês já tenham visto, porque até esse vídeo ser editado, ser colocado no ar, a gente já está usando ele, que é este cara aqui, é o Aorus Liquid Cooler 360. O motivo de a gente fazer esse upgrade é porque, primeiro, nós temos aqui então um sistema de liquid cooling bastante potente, atendendo às duas demandas que a gente está procurando aqui. Um sistema de resfriamento líquido de alta performance e, principalmente, o ponto forte dele, que é a parte visual. A caixa já está dando um indicativo aqui para vocês, nós temos sim um belíssimo sistema de resfriamento aqui dentro. Vamos fazer um unboxing e vamos comentando aqui as características deste produto. Então, começando pela abertura da caixa em si. Aqui estão os componentes dela aqui. Vê que já dá para ver o sistema de... temos as três ventoinhas aqui e também o radiador. Este nosso modelo aqui é o maior deles, é o de 360 milímetros de radiador. Então, pode ver que ele ocupa... é um radiador dos grandes que nós temos aqui, e três fãs de 120 milímetros. Tem outras duas versões, então você pode optar, dependendo qual é o tamanho do seu computador, o tamanho do seu gabinete e tudo mais. Você tem uma versão com duas de 120, que dá um radiador de 240 milímetros, e também tem a opção de 280 milímetros, para quem tem aí que é duas fãs de 140 milímetros. Isso é uma decisão que vai mais baseado no tamanho do seu gabinete. Todas as três devem atender muito bem, mesmo um processador aí de alta demanda. Vou começar então tirando as fãs para mostrar para vocês. Então nós temos um conjunto neste aqui, no modelo que a gente tem aqui de três fãs de 120mm ARGB. Nós já temos as conexõezinhas. É que eu estou puxando uma galera aqui que não era para vir juntos. Nós temos até as três conexões ARGB para você fazer a combinação e... nós temos as três fãs, elas têm um sistema LED RGB bastante customizável. Você pode colocar desde aqueles sistemas que ficam piscando várias cores, pode fazer um esquema meio arco-íris com múltiplas cores na tela ao mesmo tempo. Você consegue fazer uma combinação bem legal e você usa o software da própria Aorus, usa a tecnologia Fusion 2.0, você pode modificar como é o funcionamento e também fazer operar em conjunto. Então, por exemplo, se você tem outros hardwares compatíveis com a tecnologia da Gigabyte, você pode fazer todo mundo piscar num padrão de cores semelhantes, esse tipo de coisa, que para os nossos vídeos também, novamente, vai cair bem a gente poder customizar isso. Então aqui estão as três, prometem aí boa performance, tem um sistema de rolamento duplo, promete aí bastante durabilidade e principalmente uma boa circulação de ar sem produção de muito ruído, que é outra coisa relevante para os nossos vídeos, a gente não quer uma barulheira saindo pelos nossos microfones. Então aqui tem parafusos e as coisas para você conectar no seu sistema. Tá, ali já tem aqui algumas marcações, já começa a dar umas pistas, então nós temos aqui a M4, nesses parafusos, indicando que aqui nós temos as ligações para o soquete da AMD, para os modelos Ryzen. Aqui também temos aí presilhas, a parte para fazer a montagem. E um detalhe importante, esse modelo é compatível com múltiplos soquetes, então nós temos uma boa cobertura. Por parte da AMD você consegue usar nos soquetes a M4 e também no TR4, então tem suporte ao... a linha Mainstream Ryzen e também os Threadrippers. Então você consegue ter um bom suporte. E por parte da Intel, a maior parte deles estão aí disponíveis, pelo que eu vi até que tem aqui na parte de trás da caixa, deixa eu colar. Mas a maior parte dos os mais relevantes, pelo menos, estão aqui. Tem suporte ao 2066, ao 2011, ao 2011-3, ao 1366 e, claro, a 1150X, ou seja, o 1150 e algumas variantes que tem por ali. Bom, voltando, hora de a gente tirar talvez o grande destaque desse sistema, que é a parte aqui do radiador. Claro, temos um radiador de grande porte, mas ligado a ele nós temos isto aqui,
que é a bomba. Vou até tirar o resto aqui, porque é aqui que nós temos as maiores diferenças. Então, temos aqui um radiador de grande porte e a bomba, que está logo aqui. Todas as conexões, você vê ali embaixo, tem ali as conexões de energia, toda a parte de conexão. Mas o mais interessante acontece mesmo aqui na parte de cima. Nós temos a bomba aqui embaixo, a parte aqui de cobre que faz a conexão e dissipação de calor. Mas quando você gira... tá bom, tá desligado. Tem um pouquinho menos de emoção com ela desligada, mas essa coisinha aqui cheia de marca de dedo, porque a gente tem dedos gordurosos aqui no Adrenaline. Mas este cara aqui é um display LCD com 6 centímetros aqui de raio. Ele tem um design bem legal, vê que ele tem essas curvinhas. Ele tem um design bem interessante, mesmo de lado, vê que ele tem, ó, um visual bem diferente. Mas o grande destaque é o cara que está aqui. Nós temos um display customizável LCD colorido e que você usa o software ali da Horus e pode pôr desde alguns presets que nós temos aqui. Então, por exemplo, ela pode mostrar a temperatura do processador, nome do processador, carga de uso. Você pode definir várias coisas aqui que o display pode mostrar de informações de hardware, ou você pode pôr até mesmo imagens que você quiser. Dá para você customizar, faz qualquer imagem, você pode colocar ela aparecendo aqui. Então é o tipo de coisa que, para o que nós estamos buscando para essa máquina, que a gente precisa de um sistema de resfriamento de alta performance. Nós colocamos muitas placas de vídeo aqui para testes e a gente quer o Core i9-9900K rodando ao máximo de sua capacidade. Então nós temos aqui um sistema robusto de resfriamento, né, com radiador 360mm, nós temos um conjunto de 3 fãs resfriando esse sistema e também, é claro, a parte estética, que é muito importante para a gente. Então nós temos um sistema, as 3 fãs têm as suas sistema de luz customizável LED RGB e um grande detalhe, a cereja do bolo, que é realmente esse displayzinho aqui em cima da bomba aqui, que vai fazer, vai complementar legal o design dessa nossa máquina aqui. Então, bora encaixar tudo e ver como é que fica a cara da nossa bancada de testes. Devidamente instalado, vocês já conseguem ver aqui do meu ladinho, esse sistema está instaladinho e bonitinho na nossa bancada de testes. Aproveitamos e colocamos uma placa gamer da Horus também, como a nossa GPU, então vê como elas já estão com um esquema de luz até que está combinandinho, ficou bonito. Temos a telinha, temos aqui a parte de fãs, só a placa-mãe que não é da Gigabyte, então por isso que ela não está trabalhando em conjunto com o resto da galera. Mas vamos lá mostrar para vocês agora a questão do software, porque o software faz bastante diferença nessas configurações de RGB. E nesse caso nós temos aqui 2 softwares que vocês vão usar para configurar esse sistema. Então nós temos aqui o software da Horus e nós temos também o RGB Fusion. Primeira coisa que é algo que a Gigabyte pode trabalhar em evoluir, a Horus pode trabalhar em evoluir, é a questão de que nós temos 2 softwares, não é exatamente algo que eu goste. Então vocês vão ver que algumas funções estão em outras, estão em outro. Dá para melhorar essas interfaces. Elas não são tão complicadas, mas estão separadas em 2 coisas diferentes. Então a primeira delas, na parte aqui do RGB, nós podemos trocar as configurações. Então se eu venho aqui, tipo, no momento nós temos ali a águiazinha aparecendo, então eu posso vir aqui e trocar essa configuração. Vou trocar para o modo entusiasta 2, vai mudar para esse outro esquema, também bonito. E tem também este terceiro aqui, por padrão nós temos essas 3 opções aqui. Está configurado agora aparecendo o nome do processador e nós temos a temperatura que ele está operando. Isso eu também consigo customizar, então eu vou lá no outro software, então você vê que está escolhido o modelo do CPU e a temperatura. Eu posso vir aqui, trocar para a frequência, então, e quando eu clicar em aplicar, é que ele vai passar a mostrar quantos gigahertz estamos a 3.6 no nosso Core i9, ou se eu quiser, a temperatura é mais legal, tá ali, que temperatura ele está rodando, que é bem legal. E uma coisa que você pode fazer também é colocar uma imagem customizada. Aí
Você pode vir aqui, nós já temos uma imagem que a gente subiu. O único defeito aqui é que só pode ser um bitmap. Então você não pode pôr algo animado, por exemplo. Não é tão legal que nem os esquemas da própria Ouros, que tem movimento, tem cores e tal. A gente até consegue fazer um efeito e eu coloquei aqui para o nosso caso. A imagem customizada é o login do Adrena. Mas você pode brincar de pôr o que você quiser aí. Ficou legal o logo do Adrena ali no meio. Tem uma tela que você pode customizar, colocar o que você quiser. Outras customizações, óbvio, você pode mexer no esquema de cores das... que nem eu mexo aqui na da placa, né? Porque eu tô no software da Ouros, eu consigo mexer na placa deles. Eu posso vir aqui também e trocar o esquema de cores. No momento ele tá nesse sistema de três cores aqui. Você vê que eu escolhi. É um que a gente tem usado bastante nas lives. Você já deve ter visto. Eu acho bem bonita essa combinação de cores. Mas você pode vir aqui. Por exemplo, pode trocar pro Pulse. Vou aplicar. E nós já temos isso aqui, ó. Acontecendo. Tem outros, por exemplo, nós temos o Double Flash, que vai criar esse efeito aqui. Eu posso escolher outra cor, por exemplo, vou para azul aqui para ficar diferente. Então você consegue criar múltiplos, agora eu vou para o Flash. Dá para brincar de customizar bastante as cores, dá para achar uma configuração que você ache mais interessante. Tem o clássico, que é o Rainbow Loop. Pode mexer, por exemplo, aqui ele está na configuração padrão, mas se eu venho aqui, reduz um pouco o brilho, aumenta a velocidade... O resultado vai ser isso mais maluco. Então dá pra fazer bastante coisa. Galera, então este aqui foi a nossa montagem do sistema de liquid cooling que vai equipar a nossa máquina de testes em vídeo. Vocês já devem ter visto, a gente tem usado já bastante. É um sistema de resfriamento bastante robusto, então ao longo dos nossos testes vocês não vão ver o Core i9 aquecendo demais. Ele tem, obviamente, a parte de performance, mas o ponto alto dele mesmo é isso que está acontecendo aqui atrás de mim, que é esse caos de luz. É claro, eu configurei esse caos de luz. A gente costuma usar algo um pouquinho mais neutro, né? Usamos assim e com um pouquinho menos de brilho para não estourar demais na nossa câmera, para ficar bom nas câmeras. Então dá para escurecer ele um pouquinho. Então fica bem bonito os nossos vídeos ali atrás, compõe cenário e a gente tem controle das cores. Então realmente um sistema de liquid cooling muito entusiasta, muito legal. Essa telinha é um diferencial muito bacana e para quem está querendo montar um sistema que chame a atenção, definitivamente nós temos algumas características que enchem os olhos. Ainda quero ver a galera da Ouros trabalhar um pouquinho melhor na parte de software. É uma coisa que não é a Gigabyte nem a Ouros só que estão falhando. Eu acho que muitas dessas empresas que fazem esses softwares que tem LED RGB, essa galera podia caprichar um pouquinho mais no software, ficar um pouco mais intuitivo, mas como vocês podem ver, é um produto realmente muito interessante. Para mais testes com hardware, galera, assina o Adrenaline que vocês ficam sabendo quando algum hardware que pisca chegar nervosamente por aqui e a gente vai fazer um vídeo para mostrar para vocês. Nos vemos numa próxima. Tchau, tchau!